Diz a lenda que a Luzier ouve a minha mastigação quando eu como um biscoito, mas eu acho que... Não, a zoada é só na minha mente e você que tá dizendo devagar. Quer ver, ó? Pela misericórdia, esse barulho. Come só direito, na minha mente. Menino. Eu já tô comendo com a boca fechada. Tu tá com a chave? Eu acho que a zoada é só na minha mente. Não tu tá fala com a boca cheia. Tá bom. Bora.